Muito bem, estamos de volta com o terceiro episódio do Leandro Leite News aqui no YouTube. Aliás, peço para os senhores compartilhar, dar like, se inscrever no canal. Muito obrigado. Vamos aí com o terceiro dia, com o terceiro episódio do Leandro Leite News e começando com as notícias deste final de semana. Olha, grafites e desenhos velhos serão apagados na 23 de maio. Prefeito João Dória, olha o João Dória lá. João Dória, dizendo que está limpando, né? Tá bom, prefeito, tá bom. A gente vai acreditar no senhor, tá bom, prefeito? Aí na 23 de maio, eles que estão limpando, né? Estão tirando os grafites. Alguns vão continuar, pelo menos aquele do artista, né? Enfim, do pintor, sei lá como fala, do Eduardo Cobra, acho que Eduardo Cobra é o nome dele, que por sinal fez um belo trabalho na 23 e o dele irá continuar. Os outros todos, o João Dória, o gestor João Dória, irá tirar e fazer um outro desenho lá na 23 de maio. Eles começaram a limpar a cidade na 9 de julho, agora estão na 23, quero ver quando eles vão chegar na periferia, não é mesmo? Bom, atenção, 12 pessoas foram detidas por suspeita de pichações em São Paulo. Aliás, o João Dória, durante a campanha, disse que caso eu fosse eleito, ia fazer um trabalho duro em relação a isso, ia atrás dos caras, pelo menos 12 suspeitos por pichações foram presos aqui em São Paulo. E no aeroporto de Guarulhos, tá com problemas lá nos voos, não o aeroporto em si, e sim porque muitos balões, né, foram flagrados próximos ao aeroporto de Cumbica, em Guarulhos, e isso, claro, acaba prejudicando os voos na região da Grande São Paulo. Muito bem, agora vamos falar de esportes aqui no Leandro Leite News, começando a falar do Santos, né? Thiago Ribeiro deve ter oportunidade no Santos. Ele que foi emprestado para diversos clubes, na última temporada ele estava encostado no Bahia, e o técnico Dorival Júnior deve contar com o jogador para a próxima temporada. Dorival justificou a permanência do atleta devido a Libertadores na América, né? Já que o Santos terá aí um calendário longo e não quer perder jogadores importantes. E o que ajuda também o Thiago Ribeiro é que ele também é um jogador experiente, inclusive foi artilheiro da Libertadores na América em 2011. Bom, o Corinthians parece que o Drogba virá. Na verdade, evidentemente, esse está sendo gravado, então pode ser que no momento que esse vídeo estiver no ar, as coisas podem mudar, ou ele vai ou ele não vai para o Corinthians. Mas a situação, pelo menos resumindo o que aconteceu na semana, o Corinthians tem interesse no jogador e mandou uma oferta para o atleta africano, né? Agora resta aí aguardar se o Drogba aceitará ou não. Se for para o Corinthians, será sem dúvida um grande reforço para a próxima temporada. E o São Paulo está treinando lá nos Estados Unidos, vai se preparando para o fora da campo. Aliás, o técnico Rogério Ceni disse que está pensando em revezar os capitães com Maicon, Lugano e Rodrigo Caio. E o Palmeiras se prepara, né, para a estreia do Campeonato Paulista. Antes, porém, a equipe paulista terá dois amistosos, um contra a Chapecoense na Arena Condá e outro contra a Ponte Preta no Allianz Parque. O Palmeiras se preparando para o Campeonato Paulista. E voltando a falar do Corinthians, Luigi, Paulo Roberto e Felipe Bastos assinaram o contrato com o time paulista e já estão treinando no elenco alvinegro. Corinthians estreia no dia 5 de fevereiro contra o São Bento de Sorocaba, às 5 da tarde, lá no interior de São Paulo. Se vocês olhassem,
você sabe como é que eles falam gravando? Eles não falam para não sair a voz. Então eles balançam a perna. Acho que nem gostou minha perna, não? Não. Gostou minha perna? Balança. Agora foi. Ah, é assim. Quando faz assim, e gostou no chinelo. Rapidão, entretenimento agora no Leandro Leite News. O jornalista Luiz Ernesto Lacombe deixou a TV Globo. Ele, depois de 16 anos, né, mais ou menos, na Globo, ele se despediu na última sexta-feira no Bom Dia Brasil. Porém, o jornalista, quando se despediu, ele falou: vou entrar de férias. Mas, para a surpresa do jornalista e de todos os outros, a emissora optou por não renovar o contrato. Então, Luiz Ernesto Lacombe, portanto, não é mais contratado da Rede Globo. Wagner Montes, por problemas na coluna, apresentou Cidade Alerta Rio sentado. Isso aconteceu na última quinta-feira. A informação é o seguinte: todos os dias, quando ele apresentava o telejornal, ele em pé. Quando ia para o intervalo, ele já corria para sentar no banquinho, porque ele não estava aguentando mais fazer o programa em pé por causa do problema de coluna. Era como é que fala? Um D6, um problema de hérnia, né? Que na hérnia, enfim. Então, Wagner, por causa do problema na coluna, está fazendo Cidade Alerta sentado, como você está vendo aí na foto. Inclusive, tem até uma almofada, né, na poltrona, para ele ficar mais à vontade no Cidade Alerta. Eu sou super fã do Wagner Montes. Vamos torcer para que ele se recupere o mais rápido possível. Bom, o clube do Chaves ultrapassou a Globo nesta semana aqui em São Paulo. Verdade que por alguns minutos, né, o Chaves teve um momento que ficou com 8.6 contra 8.4 na Globo. Claro, uma diferença muito pequena, mas claro, muito comemorado, já que o SBT sempre sofria em audiência nesse horário com o fofocado. E o jornalista Evaristo Costa deve permanecer na Globo. Surgiu aí a informação de que ele poderia ir para o SBT, mas ele afirmou que continua na Globo normalmente. Muito bem, com luz e tudo no meu rosto, não tem problema. Bom, vamos terminando a terceira edição do Leandro Leite. Dê like, inscreva-se, comente, compartilhe. Nós estaremos de volta no próximo domingo aqui no YouTube. Tchau, pessoal!